seu animal. E aí, cachorro, o programa não vai fazer de mim uma pessoa muito popular, porque, de verdade, falar estes assuntos numa cidade como a cidade de Coimbra é, enfim, um bocadinho arriscado. Mas a verdade é que nos últimos dias encontrei aqui pela cidade, nos vários dias e hoje, no dia da latada, um conjunto de cenas absolutamente degradantes que não nos dignificam como universidade nem como cidade. Pessoas totalmente alcoolizadas, aos berros, com palavras de ordem, cenas absolutamente degradantes que não se podem aplicar de forma alguma na recepção que se deve fazer a novos estudantes. Atualmente, a praxe de recepção aos calouros resume-se em grande medida a um conjunto de atividades que não dignifica ninguém. Nem quem a aplica, nem quem a recebe, nem a universidade, nem a cidade e muito menos representa algo que possamos considerar espírito académico. É preciso ser claro, estas práticas não fazem o menor sentido e precisam de uma revisão urgente. Preocupa-me que isto aconteça um pouco por todo o país, é certo, mas também me preocupa, ou essencialmente me preocupa, que aconteça com a minha universidade. Os alunos da Universidade de Coimbra, em colaboração com a reitoria, deveriam repensar a praxe e fazer dela um exemplo para todo o país e para todo o mundo. É uma obrigação e uma necessidade. A recepção aos calouros tem que ser algo que nos distingue, com diversão, claro que sim, com exageros, claro que sim, com tudo aquilo que faz parte da gente jovem, que tem a vida pela frente, cheia de ambições, cheia de projetos que quer realizar. Mas há uma coisa que não pode perder, é o seu propósito, é aquilo para que foi constituída. Não pode esquecer que se enquadra numa cidade e numa universidade que tem mais de 7 séculos. Uma universidade que criou e reinventou a praxe, que lhe deu muitas formas, que até a suspendeu durante algum tempo, que a reviu, que teve sempre como uma prática dinâmica o serviço que prestava aos estudantes. É importante que esta festa seja uma forma de receber aqueles que nos escolheram, onde lhes são apresentados os vários locais e atividades que se podem dedicar os estudantes para além de estudar. Uma forma de lhes apresentar a universidade, os seus serviços e capacidades, a cidade, a sua história e cultura, a região, um certo estilo de vida com boémia, com cultura, com tertúlia, com amigos, com muitas vivências que só são possíveis numa cidade como a cidade de Coimbra e numa universidade clássica e antiga como é a nossa. Deixar que tudo isto se resuma a muito álcool, atitudes nada dignas e muito ruído, é muito pouco, é muito triste e, sobretudo, não nos dignifica.
Repensar tudo isto é um trabalho que me parece urgente. Desafio o reitor da Universidade de Coimbra, o presidente da Associação Académica, a juntarem-se, a dinamizarem os funcionários, os estudantes, os professores, para repensarem um pouco o que está a acontecer com esta festa. É preciso dinamizar as pessoas para que os resultados tenham alguma consequência prática. Aquilo que acontece não nos dignifica. Aquilo que acontece, que está a acontecer na festa, não representa a Universidade de Coimbra, aquilo que nós queremos ser e a imagem que queremos projetar para o mundo. Repensar um pouco tudo isto é, talvez, um trabalho daqueles dos mais urgentes que temos que cumprir. Muitos poderão argumentar que no passado também tinha sido assim, enfim, com os mesmos excessos ou com excessos muito parecidos. No entanto, há aqui, neste momento, um problema de imagem para a Universidade de Coimbra. E também um problema de imagem para os estudantes, não só para a universidade, não só para a cidade, mas também para os estudantes. Os excessos que vemos na rua, aquilo que vemos os estudantes fazerem, os seus padrinhos, o que vemos dos novos que chegam e da forma como são recebidos, colocam à universidade e à cidade um problema de imagem. E isso tem claramente de ser resolvido. Portanto, é importante que as entidades que hoje transformaram a festa como sua, e a festa já não é só da universidade, já não é só dos estudantes, é também da cidade, é também uma festa da reitoria, portanto, no sentido de como escola, é uma festa da escola. Têm que ser resolvidos no sentido de resolver esses excessos para que não passe esta imagem que tínhamos no passado de boémia, de excesso, mas também uma imagem de coragem, uma imagem de irreverência, uma imagem de capacidade de intervenção, seja recuperada. E que não fique só esta ideia de muito álcool, muita diversão e música e pouco mais do que isso, ou seja, quase nenhum conteúdo. Era importante e fica o desafio neste programa, e se nos juntássemos todos, estudantes, a Câmara Municipal, a Reitoria, e revíssemos um pouco o que está a acontecer na Festa dos Estudantes, não só esta latada, como vimos nestas imagens, mas também o que acontece na Queima das Fritas, a Festa Rainha, em termos académicos, e resolvêssemos estes problemas devolvendo a irreverência, devolvendo a coragem, devolvendo a capacidade de intervenção, claro com excessos, claro com álcool, claro com brincadeira, quem é que quer de alguma forma tirar isso, mas dando a esta festa a imagem que ela de alguma forma perdeu. E se atuássemos dessa forma?